parte de um muro de arrimo desabou sobre o prédio da Escola Municipal Professor Antônio Pascoal, isso na cidade de, querida cidade de São... Olha o momento, olha o flagrante, rapaz. Lá em São Félix de Minas, terra de Davi Tostes, né? Um circuito de segurança registrou o momento da queda, né? Que aconteceu por volta de 10h30 da manhã. Miguel, já tô assustado aqui querendo saber se tinha alguém na escola, Miguel. Nico, tinha sim, tinha estudantes, tinham servidores também. Olha só, segundo as informações, este incidente aconteceu no momento do intervalo. Graças a Deus, não havia ninguém perto do muro no momento em que ele desabou. Como a gente vê aí nas imagens, uma camada de terra cai sobre o muro, que desaba e atinge algumas paredes da unidade escolar. Pois bem, a direção da Escola Municipal Antônio Pascoal informou que engenheiros e uma equipe técnica foram acionados para avaliar a situação e, claro, também determinar o que realmente provocou o desabamento deste muro. A direção da escola ainda informou que as aulas foram suspensas temporariamente e só serão retomadas assim que a equipe técnica atestar que não há nenhum risco para os estudantes e, claro, para os funcionários. Foi um susto, Nico. Susto e um livramento de Deus, né, Miguel? Porque por ser um pátio ali, vai que tivesse criança ali. Eu não sou perito não e nem engenheiro, tá, Miguel? Mas a perícia vai lá avaliar se tinha sistema de dreno no muro, né? Porque quando você faz uma construção assim, tem que ter um dreno. Por quê? Porque a água vai chegando ali na terra, vai enchendo a terra. Quando você tem um dreno, essa água vai tendo vazão, né? Vai de forma em gotículas, pingando e vai tirar a pressão da terra. Agora, se não tem vazão d'água, meu amigo, a terra pesa e o que acontece? Aquilo lá, ó. E graças a Deus, não tinha ninguém brincando ali. Nenhuma criança curiosa. Vamos lá pegar não sei o quê. Não, graças a Deus. Olha como é que ficou depois. Ei, meu Deus. São Félix de Minas, terra querida. Obrigado, viu, Miguel?